E aqui eu vou deixar algumas indicações para você que quiser assistir um musical ou uma ópera, ou tentar entender um pouco melhor e quer entrar em ópera, caso não entrar para participar, mas para assistir e entender um pouco mais. É, principalmente para você ficar não dormir no meio, né? Porque é o que acontece muito. Eu lembro da minha primeira ópera, tinha 4 horas, eu dormi boa parte dela e eu não lembro. E eu tava no assistir na ópera, na casa de ópera, né? Então, a minha primeira indicação, eu acho que é um pouco óbvio, eu já falei dela aqui outras vezes, mas é o Fantasma da Ópera. Por quê? Ele é um musical apresentado na formatação de ópera, não pelo tempo, porque o Fantasma da Ópera não tem 15 horas. O Fantasma da Ópera é um filme ou um musical, você pode assistir qualquer um dos dois, eles são bem fiéis um ao outro, não à obra original, que é o livro. Mas o Fantasma da Ópera, ele é um musical que se passa dentro de uma ópera. Então ele se utiliza do contexto da ópera e como ele é feito para poder fazer um musical. Então, o filme não, mas o musical, ele é inteiro cantado. Tem um trechinho ou outro que é recitado, mas ele nunca é só falado, tá? Ele é recitado. Então, você já consegue ter uma percepção diferente de você assistir qualquer outro tipo de musical. Por mais que tenha muitos outros musicais que são só cantados também, mas são mais recitados do que cantados, né? O Fantasma da Ópera, ele é mais cantado do que recitado, e quando não é recitado, é cantado mesmo no formato lírico, né? De ópera. Então aí você já consegue estar um pouco mais inserido no estilo. Por mais que seja um pouco mais dinâmico, é mais ágil do que a ópera, o canto no Fantasma da Ópera do que numa ópera. E tem um filme de 2004, que eu gosto muito, muita gente não gosta, mas eu acho que ele é maravilhoso. Se você tiver a chance, tem acho que duas gravações da peça O Fantasma da Ópera. Uma que é teatral, de 1989, mais ou menos, com a Sarah Brightman, com quem a pessoa. A música foi criada para ser cantada no estilo de vocalização dela, tudo mais. Então você vai ver essa característica ser passada para as outras interpretações. Como o filme de 2004, que também é muito bom e ele não perde essa essência que tem da peça. E uma outra indicação que eu vou dar, ele não é um musical, mas ele fala sobre ópera. É um filme Quarteto de 2002, desculpa, 2012. Ele é um filme baseado em nada. Mas ele vai contar a história de uma casa de repouso na Inglaterra para artistas. E normalmente para artistas do teatro, da ópera, são atores, atrizes, cantores líricos, compositores, instrumentistas, todos do teatro e da ópera. E o legal na história é que a gente tem, claro, né, um filme britânico, então você tem todos os atores britânicos nesse filme, como todo filme britânico acontece isso. Mas o legal é que, né, no começo da história chega um personagem novo, que é a Meg Smith, e ela é uma cantora de ópera muito famosa que sumiu de cena em um determinado momento, e lá dentro ela vai reencontrar pessoas que fizeram parte da vida dela, e o filme ele tenta explicar em alguns momentos por interpelação de outros personagens que aparecem lá, o que é a ópera, como ela acontece, são cantadas algumas cenas, algumas peças curtas, é muito bom. Eu acho que esse filme é um filme que vale a pena para quem quer conhecer e não sabe, não tem ideia do que é. E para quem e como não dormir, né? Uma ópera para quem tá começando, com certeza é um sonífero gigantesco. Então a dica que eu dou para vocês, como grande, eu já falei, grande parte das peças de ópera são composições que advinham de algum livro ou alguma história já conhecida, como por exemplo, que eu já falei, Romeu e Julieta e Tristão e Isolda, que não tem um autor específico dessa peça, porque são histórias da literatura oral, né? Então, durante muitos anos elas foram passadas de boca em boca, em determinado momento foi escrito, passado para papel. Então, você consegue ter em mãos esse livro. Então, eu acho que quando você faz assistir uma ópera já conhecendo o enredo, sabendo a história, quem são os personagens, quando você vai assistir a ópera, essas coisas se encaixam e fica muito menos cansativo, porque você está entendendo tudo o que está acontecendo sem precisar ficar tentando se prendendo muito no roteiro limitado que a ópera está tentando passar na história para você.
você vai ficar mais prestando atenção nas encenações, nas músicas, na interpretação e sabendo o que, que aquilo significa dentro da história. Isso é muito bom. Então você pode fazer isso com Tristão e Isolda, Romeu e Julieta, La Traviata, que é do livro, que é baseado no A Dama das Camélias, do Dumas Filho, e tantas outras. Grande parte delas advém de livros, então você consegue dar uma pesquisadinha aí se você vê que vai ter uma determinada ópera. Procura o livro, normalmente são curtos, porque são livros um pouco mais antigos, né? E como normalmente são de histórias mais simplificadas, dá pra você pegar e ter um contexto um pouco mais amplo do que você vai assistir. E outra coisa também que facilita é você tentar pegar as próprias compilações das óperas, né? Que normalmente no Spotify ou na própria internet você consegue ouvir essas compilações, que são CDs que normalmente não tem as 3 horas ou as 2 horas e meia de ópera, porque não são completos. Alguns você encontra a ópera completa, mas você consegue pegar essas compilações que são áreas específicas dentro da ópera, as mais famosas. Então você sabendo quais são as áreas mais específicas, eu acho que quando você vai assistir a obra completa, fica um pouco mais fácil de digerir também. Então acho que essas aí são algumas diquinhas legais para quem quer tentar escutar um pouco mais de ópera e tentar assistir alguma sem dormir. Mas ainda é pouco, depende de muita insistência, tá bom? Então, insista, vale a pena. Então, aqui acaba o vídeo. Eu não sei se esse vídeo foi dividido em 2 partes também, porque eu acho que ficou longo. Espero que vocês tenham gostado. Se inscrevam no canal, curtam o vídeo, compartilhem, deixem comentários aqui o que você tá achando desse meizinho, praticamente, falando só de ópera. E é isso. Até mais, muito obrigado. Tchau, tchau.